Como fazer enxerto de rosa do deserto? No vídeo de hoje eu vou te ensinar a melhor forma de fazer enxerto de rosa do deserto, para que você tenha o máximo pegamento possível. Nós vamos precisar de alguns materiais, tá? A gente vai começar aqui precisando de uma faca bem afiada, álcool 70, canela em pó, papel toalha e um plástico filme. Vamos precisar também da matriz de onde nós vamos tirar os enxertos e vamos precisar dos cavalos onde nós vamos colocar os enxertos. E por que fazer o enxerto? O enxerto ele vai servir para você aumentar a quantidade de variedades que você tem na sua casa. Você vai pegar uma variedade comum e vai enxertar nela uma variedade diferente. Pode ser de pétalas dobradas, pétalas triplas ou de uma outra cor que você ainda não tenha. Tá? O primeiro passo para a gente fazer esses enxertos é escolher uma matriz saudável, de onde nós vamos tirar os clones que nós queremos. Aqui a gente tem uma matriz saudável, uma matriz muito bonita, sadia, não tem praga ou doenças nelas. Você tem que observar isso para não estar levando praga ou doença para sua casa e correndo o risco de acabar com as suas rosas do deserto. A gente tem um vírus muito comum, que é o vírus do mosaico, que acaba dizimando as rosas do deserto. Então, tome muito cuidado ao escolher uma variedade diferente e trazer para sua casa. Aqui nós temos os cavalos, né? Os cavalos a partir de 8 meses. Ele já serve para ser cavalo. Observa bem o diâmetro dele, já está quase da grossura de um dedo indicador. Aqui a gente já fez o corte das pétalas. Já tem 3 dias que a gente cortou essas pétalas. E estamos deixando eles descansando para evitar o excesso de seiva na hora de fazer o enxerto. Essa é uma dica muito importante. E sempre que a gente faz um corte, né, no cavalo, ou mesmo na matriz, a gente vai usar a canela em pó para cicatrizar a ferida e evitar a entrada de doenças ou fungos. Então a gente vai fazer agora a coleta do material a ser propagado, né? Vamos estar retirando aqui da planta matriz os clones. E para isso, o primeiro passo é a gente esterilizar o material que a gente vai usar, tá? Que a gente está usando um álcool 70. Vamos limpar a nossa faca aqui, ó, para que não tenha contaminação, tá? A gente pode ter usado essa faca em alguma outra planta para não passar algum tipo de vírus ou bactéria ou alguma doença para as outras plantas. A gente sempre vai fazer essa esterilização. Aqui agora a gente vai estar cortando, retirando a parte da planta que a gente vai fazer os clones, tá? Vamos fazer a retirada das folhas. Fazer a retirada das folhas. Essa parte mais mole aqui a gente não vai usar, tá? Vemos os cortes. Antes disso, a gente vai jogar a canela aqui para poder cicatrizar. Vamos estar tirando a parte que já está oxidada do cavalo, fazendo sempre um corte reto e limpo, tá? Fazendo sempre um corte reto e limpo para que tenha o maior contato possível entre as duas plantas. Aqui nós vamos estar selecionando de 3 a 4 gemas, está selecionando de 3 a 4 gemas. Tá? A gente vai olhar aqui onde tem 3 a 4 gemas e vamos estar fazendo o mesmo corte.
Observa sempre a posição, tá? Esse sorrisinho, a gema, tipo um sorrisinho, ela tem que estar sempre virada para cima. Vamos estar posicionando ela aqui, ó. Tá? É bem centralizada. Ela não precisa ser necessariamente do mesmo diâmetro. Quanto mais próximo, melhor, mas necessariamente não precisa. Vamos tirar aqui um pedaço do plástico filme. E vocês vão fazer assim, ó. Segurou o plástico filme. Firmou. Vem até embaixo. Segura para que não tenha entrada de oxigênio. Tá? Vamos dar aqui umas duas voltinhas. E uma amarração. Não precisa mais que isso, tá? Ela já vai ficar bem firme. E não vai ter a entrada de oxigênio, tá? Olha só como é que fica, tá? Vai ficar bem coladinha. Pessoal, então resolvi aqui colocar, fazer o passo a passo de forma mais focada aqui. Vamos fazer mais dois enxertos aqui, de forma bem mais focada. Então a gente esterilizou a faca. Vamos fazer o corte aqui da parte do clone. Tá? Vamos fazer o corte aqui do cavalo de forma bem retinha. Vamos posicionar o enxerto em cima do cavalo. Vamos pegar aqui então a fita de enxertia ou plástico de enxertia. Pode ser também um plástico filme se você não tiver essa fita aí na sua casa. Tá bom? Essa é boa porque ela é mais resistente, isola bem. Tá? Vamos posicionando ali de forma que ele fique bem isoladinho, tá? Que não entre oxigênio. Vamos dar uma ou duas voltinhas ali no máximo e amarrar. A gente vai repetir esse processo, vamos fazer mais uma vez aqui para que você consiga ver e fique de forma bem didática e bem explicativa aqui, tá bom, pessoal? Como vocês podem ver aqui, ficou bem amarradinho e vamos então fazer agora o outro enxerto. Sempre lembrar de cortar bem rente, bem cortadinho, um corte bem limpo. Não colocar a mão na parte que foi cortada, tá? Evitar colocar a mão na parte que foi cortada. Se você demorar um pouco para fazer o próximo enxerto, sempre corta uma pontinha para tirar a parte que ficou oxidada, tá? Mais uma vez aí, posicionando ele de forma bem centralizada, bem colocadinho em cima do cavalo. E com a fita, mais uma vez, nós vamos estar apertando ele ali, de forma que não entre oxigênio. Uma, duas voltinhas é o suficiente. Lembrar sempre de aplicar a canela em pó na planta que foi retirado o enxerto, para que não tenha entrada de patógenos. Após ter feito o enxerto, você deve colocar essa planta enxertada em um lugar que não pegue tanto sol, não deve ficar exposta diretamente ao sol. Não precisa de estar irrigando ela, tá? Somente a umidade que já tem aqui no vasinho. Se você não possui uma estufa, nem um sombrite, coloque ela de forma que ela pegue apenas o sol da manhã, até umas 8 horas, 9 horas no máximo. Ela não pode ficar exposta ao sol excessivo nesse comecinho. A partir do momento, então, que ela já está mais ou menos nesse porte, que já começou a emitir brotação, aí sim ela já pode começar a ter um pouco mais de exposição ao sol. Eu vou estar mostrando para vocês aqui a evolução dela, como que é. A gente tem uma aqui que a gente já fez há aproximadamente 15 dias. Observa como que o brotinho dela já rompeu o plástico, tá? Se sair algum broto lateral aqui, ó, do cavalo, vocês podem estar retirando ele, não deixa. A gente quer que a energia da planta ela venha toda pro enxerto, tá? Então ele já está saindo aqui os brotinhos, você pode deixar esse plástico na hora que você vê que ele pegou, você pode estar tirando o plástico mais ou menos com 30 dias. Aqui nós já temos uma que está em média de 60 dias, tá? Já está bem fixa, ó. Fixou bem, já soltou broto. E sempre que ela soltar a broto aqui, ó, que é do cavalo, eu vou tirar. Eu não vou deixar esses brotos do cavalo. Eu vou deixar apenas os brotos do enxerto, para que toda a energia dela vá para o enxerto e ela se desenvolva mais rápido e saia mais bonita. Depois disso, pessoal, é um tempo, é aguardar, cuidar da sua rosa para que ela venha
a florescer, vem a se desenvolver da melhor forma. Essa aqui a gente fez o enxerto aqui e ela já está emitindo as rosas. A partir do momento que o enxerto já foi feito, a partir de 90 dias ela já pode estar emitindo flor. Tá ok? A gente vai deixar aqui então, em sequência, como que seria esse processo, né? Retirada do clone, encher a brotação, retirada do plástico aqui com mais ou menos 60 dias e a floração. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Grande abraço e até a próxima.